hoje nós vamos fazer essa delícia desse bolo de chocolate, gente. Eu confesso que foi assim um sucesso esse bolo aqui em casa. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Nós vamos começar, gente, peneirando todos os secos aí, tá? Lembrando, gente, que eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo a receita completinha aí. Eu comecei, gente, peneirando o trigo, 3 xícaras, 1 xícara e meia de açúcar, até usei açúcar cristal mesmo, 1 xícara de cacau, faltando um dedinho para encher, 1 colher de sopa de fermento e 1 colherzinha rasa, gente, de bicarbonato, tá bom? Bicarbonato em contato com o vinagre que vai nessa massa, vai deixar seu bolo bem fofinho. E agora você mistura tudo bem mesmo, gente, e acrescenta meia xícara de óleo, 320 ml de leite vegetal. Mas observem que eu não coloco, gente, o leite todo de uma vez, porque é muito relativo e dependendo da farinha de trigo, a gente não precisa usar o leite todo. Na realidade, gente, o bolo vegano, tá? Ele precisa ter uma massa mais espessa, uma massa mais grossa para dar estrutura para o bolo, para não acontecer, né, com o bolo que eu fiz na receita passada, que ele desmoronou. Vocês estão lembrados? Se você ainda não viu o vídeo que o meu bolo desmoronou e caiu, eu vou deixar aqui para você tá vendo. E olha o resultado, gente, da nossa massa. Olha que massa perfeita, que massa maravilhosa. Então lembra, massa de bolo vegano tem que ser mais grossa. Aí eu coloquei uma colherzinha de chá de vinagre, tá? Eu sempre uso vinagre de maçã, ok? E olha o resultado, gente, dessa massa. Que maravilha! Ficou maravilhosa. Aí a gente vai começar a fazer o recheio, gente, pro nosso bolo, tá? Coloquei aí o leite de soja na panela, mas lembrando que você pode usar aí outro leite da sua preferência, tá? Esse é o leite de coco, tá bom? A gente adiciona aí junto com o nosso leitinho de soja. Esse é o cacau, tá bom? Que a gente vai também colocar juntamente com o amido de milho, tá bom? Isso tudo, gente, eu coloquei na panela com o fogo desligado, tá? Então agora eu vou misturar tudo com o fouet, tá bom? E enquanto, gente, não desaparecer todos os gruminhos do cacau e do amido, você não liga o fogo, ok? Quando tiver lisinho assim, ó, o seu recheio, tá bom? Você pode ligar. Aí, gente, eu simplesmente, enquanto o nosso recheio ficava ali pronto, no fogo bem baixinho, eu sempre mexendo ali do lado, eu bati outra massa de bolo, tá? E coloquei ela também pra assar. Gente, mas antes, um detalhe. Olha eu mostrando pra vocês como que essa massa ficou espessa e ficou grossa. Ela foi pro forno e enquanto eu acabo de fazer o recheio, né, essa massa vai ficar pronta. Gente, eu fiz questão, tá, de registrar essa parte, mostrar para vocês o chocolate que eu usei para tá fazendo o nosso recheio. Aí tá dizendo que não contém leite e que pode conter leite e outros ingredientes. Simplesmente, gente, quando você lê em uma embalagem, tá, de um alimento que pode conter, ele significa que ele não tem esse ingrediente. Simplesmente ele foi feito tipo na mesma panela com os traços. Essa panela não foi lavada, o liquidificador, tipo, com
uns traços não foi lavado, entendeu? E aí pode ter uns traços do alimento. Isso, gente, é muito opcional, tá? Se você não tiver, não tem problema nenhum. Seu recheio vai dar certo do mesmo jeito. Aí eu ainda não tinha colocado o óleo de coco e já estava brilhando, como vocês podem ver, né? Vou colocar agora, depois que o chocolate derreteu completamente, o óleo de coco, mas vocês vão perceber que ele vai ter um brilho assim maravilhoso. Olha aí, gente. Coloquei também uma xícara pequena de café, mas depois vocês vão ver o resultado final. Se vocês quiserem um recheio mais grosso, tá? Um recheio mais espesso, coloca só meia xícara pequena de café ou umas 2 colheres de sopa só, ou até mesmo 1 colher de sopa. Isso é muito, né, gente? Assim. É opcional, muito individual. Gosto de colocar café porque dá um gostinho maravilhoso. E aí eu coloquei o recheio para esfriar e para não criar aquela casquinha por cima, eu coloquei o plástico filme. Nós agora vamos começar fazendo esse recheio aí, ó. Maravilhoso, né, de morango. Gente, o açúcar é bem pouquinho, tá? Eu coloquei 3 colheres de sopa bem rasinha de açúcar, tá? Porque a gente não quer um recheio enjoativo. 1 colherzinha de sobremesa de limão. Ele já começa, gente, a ferver com 2, 3 minutinhos. E você deixa ele tampa mais só uns 2 minutinhos, tá? No total, no máximo de 5 minutinhos, porque a gente não quer que esse morango derreta, tá bom? Então, o recheio fica pronto bem rápido mesmo. E olha, gente, que lindeza que ficou esse moranguinho, gente. Lindeza e gostoso, né? Porque fica muito gostoso, porque dá aquele gostinho cítrico e eu amo. E aí eu coloquei na peneira para escorrer os nossos moranguinhos. Olha, gente, o resultado é das nossas massas, dos nossos bolos, como que ficou super macio. Ainda vou cortar o topinho, né? Para acertar. Essa massa, gente, é divina. Thank you.
Bolo recheado e olha essa delícia. Olha isso, Brasil. Gente, eu tô mega apaixonada por esse recheio. Ele ficou simplesmente, gente, delicioso. Nosso café deu o toque final no chocolate. Café é sempre bem-vindo no chocolate, né? Então a gente deu mais uma molhadinha básica na última parte, né, do nosso bolo. Sempre molho, gente, com a parte de dentro, né? Eu viro para cima e molho bem. E aí, nós vamos, gente, informar ele agora e levar para a geladeira. E olha esse bolo, Brasil! Meu Deus do céu, gente! Deixei ele dormir, tá? De um dia por outro na geladeira. E já vamos começar, gente, a fazer esse bolo ficar bem lindo, porque gostoso, gente, ele já está. Então, bora lá! A gente vai passar, né, o ganache do nosso recheinho todinho, no bolo todinho por fora, tá? E hoje eu vou mostrar para vocês uma técnica, gente, bem simples, ó, que é com garfo. E vocês depois vão ver o resultado final. E vocês vão ver assim como que fica lindo, como que fica assim gracioso, maravilhoso o bolo. Só, gente, fazendo isso com o garfo. Gente, eu fiz essas raspas de chocolate, gente. Eu achei que ficou assim muito lindo. E olha o que que eu usei, gente, o descascador de legumes. Coloquei a barra de chocolate, tá? 20 segundos no micro-ondas, coloquei 10, depois eu coloquei mais 10 e fui, gente, tirando como se eu tivesse mesmo descascando uma cenoura, uma batata. Para mim foi muito, muito fácil. E olha, gente, o resultado final das raspas, como que ficou lindo. Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling, I'ma do it anyway. So save your worries, slide your loving. I can feel that good things coming. Finally believe that it's gonna be a bright one here. But I'm always in my own head. Yeah, I was getting tired of trying, forgetting every word that I said in all those old conversations that turned into a melody. I'll be waiting for all them days ahead of me. Those words that put me under are never coming back again.
Então, esse foi o nosso videozinho de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo enorme, obrigada por assistir. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!